A doença não é, ela não é menos importante do que tu tá dando para ela? Eu fico esperando que ele veja que ele vem agora, né? Porque tá em evolução, né? Então tudo... Tu tem medo? Não. Eu não tenho... Tenho pena assim de ficar, né? Atrelado a um processo de... Assim, criativo, né? Sabendo que aquela obra ali não vai dar pra terminar, né? A outra tem que ficar analisando assim, né? E isso aí é melhor, né? E a mente continua criando? Continua sim, mas o processo de criação do trabalho é mais lento agora, né? O que tu acha que causou essa lentidão? Foi não, a doença? Não, doença. Que doença tu tens, Silvio? Eu tenho pasta. Faz 40 anos já. E até agora não tinha se manifestado assim, com força, né? Agora tá, estou tremendo um pouco. Está me deprotando. Quanto tempo faz que tu não solda? Faz um tempinho, né? Porque eu soube que o processo da doença pasta. Ele é muito semelhante ao envenenamento do manganese. É o mesmo sintoma, né? da doença de Parkinson, é o manganese. E tu acha que... Isso aí é dedução que a gente me faz, né? Não precisa observando, não, né? Mas eu fui 8 anos fazendo um barco, aí na frente do lado, né? E um barco de ferro. Então... Aquilo foi me envenenando aos poucos. Isso aí é uma suposição, né? Tu acha que tu tá envenenado por manganês e não Parkinson? Tua opinião é essa? É, mas eu parei. Quando desconfiei, eu parei, né? Eu parei de trabalhar com a solda, né? Porque a solda, essa solda por elétrica, é um processo muito... Muito malvado assim, né, cara? Se dá um efeito bom e tal, tu trabalha rápido, né? Monta uma peça rapidamente, né? Mas uma operação, tu tá saúde e vai pro saco, né? Se tu não tomar cuidado, né? E eu fiquei 6 ou quase 8 anos trabalhando nesse barco, né? E quando chega na fase de conclusão dele, tu vai fechando cada vez mais, né? O ar, sabe? Então, claro que isso aí são suposições, né? Mas eu parei, me assustei e parei de soltar, né? Tá preocupado com a tremedeira? Não, não tô preocupado, mas tá diferente, né, o esquema, né? Tô esperando pela liberação da maconha, né? Tu acha que a maconha ia... Não, as pessoas estão atrás do desse termelico, esse esquema de tremer, né? Tem pesquisa dizendo que ela vai ficar... Estou precisando, já. Então, tu defende a liberação da maconha? Para fundos médicos, sim. Tem. Como agora mesmo. Isso aqui, esse processo aqui de treme, ele vai continuar e vai se continuar mais ainda, né? Tem. Ele vai se agravar. Ele vai se agravar. Vai se agravar, é. Eu tenho certeza disso, né? Então eu fico brincando assim com o pessoal, né? Tá chegando aí, né? Silvio Rebelo é um amigo dileto. A gente tem uma relação de amizade de mais de 40 anos. Ele é um talento, né? Nas artes plásticas. E eu, quando... Eu sou filho do prefeito de Tapes, Melquíades, e eu trabalhei na prefeitura, e aí incentivava muito as artes plásticas, fiz exposições de artes plásticas, e Silvio também. E depois a gente veio para a Bahia, né? Pela influência de Silvio, tanto eu como outros tapenses viemos para a Bahia. Foi uma leva de tapenses que vieram para a Bahia. E quem foi o pioneiro e o vanguardeiro dessa história toda? Foi o Silvio Rebelo. Mas o Silvio Rebelo não quis ficar por aqui, porque ele tem uma relação muito grande com essa cidade.
e com a lagoa. E com o barco, né? Porque ele é uma pessoa que, assim, é marinha. Ele é marinho. O que mais me marcou e que eu sinto mais saudade é das velejadas que a gente dava na Lagoa dos Patos, né? E eu sinto saudade também dessa cidade e desse lugar. Ele podia ter ficado por aqui e ter ganhado espaço aqui. Se ele ficasse por aqui, ele teria um bom espaço, que ele compreendeu a cultura, né? E se rendeu à cultura que tem aqui, né? Que é a cultura negra da Bahia, né? E ele representa muito bem essa cultura negra através dos trabalhos que ele faz. Quero deixar um abraço muito grande para ele. E assim que eu puder, eu vou dar um abraço pessoal dele. Estou planejando fazer uma visita especial para ele aí, para minha cidade, para os meus amigos aí de Itapes. Cada vez mais lá, sumir nas águas, cada vez mais lá. O Pontal Tapes Hotel é uma referência na recepção de seus hóspedes. Com quartos pensados para o seu sossego e tranquilidade, o hotel conta ainda com restaurante, piscina térmica, quadra poliesportiva e um belo mirante à beira da Lagoa dos Patos. Reserve um final de semana esplendoroso para você e sua família. Acesse www.pontaltapeshotel.com.br.